Olha aí o diazinho de hoje, 10 de setembro, e nós roqueiro, olha aí. Esperando pro Dodinho, na carreira, de na caiu, vamos ter com vontade, cara. Olha aí. Olha como é que ele tá aí, olha. Tá com quanto tempo que não pesca? Hoje. Olha, cara. Hoje a putaria aqui tá grande, a céu. É a arrumação desses homens. Não sei como é que vai ser, que vai ferrar aqui. Por dentro tudo doce aí. Não sabe nem o que mais é água salgada. A mulher sai da série, o terralzinho aí, a mulher sai da série aí, vai pra pescaria, né? Passemos, galera. E o homem vai querendo comer, vai acabar meio, vai. Rapaz, mas a coisa daí, né? O homem aí come não, né, velho? Tem comida. Aí, galera, são uns videozinhos aí, mas é porque por esse tempo, galera, todo mundo tem coragem, não. O Dodinho não tem coragem. O Roger é pior. E eu pior ainda. O João, a Maria. Deus defenda, hein? Que gosta de sofrer, Roger, hein? Pois é, galera, deixa os nossos videozinhos aqui é pouco mesmo, porque é complicado. Por esse tempo que não tem condições. Agora hoje tá rolando perto pra trabalho. Aí hoje como cheirou o terralzinho hoje, aí, como é que tá o terralzão aí? Sabe mais tarde aí como é que vai ser aí, galera. Olha de Lagoinha, Paracuru. Gosto de nossos videozinhos aí, lá em Boaca. Brasília, assim, ó, nós pegamos uns pequezinhos por ali, meu pai do céu. Dá certo. Aí tá calmo, quem sabe é lá, né? Como é que vai ser quando o terral voltar, meu. Não deve nem uma brigada hoje ainda dos homens, né, cara? Rapaz. Não deve nem uma brigadinha, como é? Rapaz, o nome dele, né, cara? Pedir dinheiro pro país. Rapaz, não estaria, né? Rapaz, o terralzinho não se aguentou-se não, cara. O cara voltou, meu. E o chiadinho de dentro aí, menino. Nossa senhora. Todos três no cabo. É leste, galera. A gente despesa, balança, cuida. O Dodinho já tá mastigando é caju, né, cara? Vamos aí no caju. Aí calma aí, Dodinho. Isso é na terra do vovô, né? É, né? Aí, galera. Aí, Romo, do jeito que quer, né, Romo? Essa ventania, chivetão. Ah, meu Deus. Vem ali pra tua casa, tá cheio de terra, acabou. É do leste, né, galera? Assim mesmo, vai te enfrentar o jeito. A precisão é grande, hein, Dodinho? Eita, menino. Eita, menino, vambora, lá se vem ali o Zé da Barra. Aí o Rogério baixando o nome. Deu uma puxadinha, né, galera? Tá pesado, galerinha. Ah, a gente tá indo pro seco, meu chapa, pesquisando. Vem aí. Ei, pesquisando! Meu irmão! Não, meu amigo! Ei! Aí eu chamo seco. Olha, minha senhora, morremos. Meu Deus do céu, vamos parar, meu nós. Frescando. Olha ali, vai, só uma banda dentro do carro. Cadê? Ixi, Maria, menino. Cara, que eu todo cuidado é pouco, meu Jesus. Isso, galera. Vambora pescar aqui. O vento aqui começou a chegar agora, hein? Vamos resgatar qual é a isca. Vai ferrado aí, eu tô ferrado. Rabo de panta que é a isca, mano. Não sei o que é, meu Deus do céu, olha aí. Tá ferrado. É ferrado com ele no João, galera. Olha aí, olha. Olha aí, galera. Olha aí. Não, Dodinho, peraí, só precisa ficar com peixe, não tem vergonha. Cadê? Deixa eu ver aí, vamos aí. Olha o todo mar, cara. Olha aí. Peraí. Vamos dar metade da linha, rapaz. Tem vergonha, Dodinho. Olha aí, como é que tá começando a ficar bom? Deus quer ficar bom, em nome de Jesus. Olha aí, o Dodinho ali, olha. Enganchado, né, cara? Ô, o Dodinho aí tá fraco. Rogério, não pegou nenhum ainda, né, cara? Tá lascado. Não sei o que ele vai comer hoje, não.
galera, aí, ele tá lá esperando as últimas linhadinhas. O Dodinho já guardou a linha dele. Aí, como é? Aí, aí. Ele tá... Tem putaria. Aí, aí, ó. Aí. Isso, Rogério. Aí é o mão de tesoura. Fala, meu Deus do céu. Ferrou, meu irmão. Graúda. Olha aí, galerinha. Aí, tamo... Olha aí, passei um dia sem vir, marca aí, ó. Olha aí que pai volta. Aí o bichão aí, ó. O beijo pirata, aí, o beijo pirata, só bonito, ligado? Não deu pra filmar não, que foi uma perreira tão grande. Sai, caralho, o banho, eu quero comprar eu. Cuida, vamos para casa, hein? Aí, mais de 3 horas da tarde. Tá vendo certo agora com você. Essa coisinha é boa. Aí, nem tem que olhar na espinha, não. Tem muita grande, hein? É, Dodinha, vê se o Rogério, É. O bicho agora tá bonitão. Eu tiro, eu sou o segundo. Agora eu vou casar com a filha dele, que agora eu tenho dente. Como é? Tá bonito agora. Cadê os de baixo? Eu deixei em casa para não estragar. Foi o quê? Eu roubei estragar tudo do rei só, é? É dente de ferro no pé de Não, mano, isso eu tô sempre mais ferro. Vai dar pra comer rapadura agora, que ele comia rapadura só raspada. Ei, Dodinho. Tu acha que eu vou pegar e vou gastar tudo do rei só? Fala, minha Nossa Senhora. Problema na cabeça aí é complicado. Não, esse problema na cabeça aí dá certo não. Pois separa aí as brutas aí, ué. Ô, corra bonita. Só Zé com a Federal, mano. Só a peca do Rogério vai, mano. O bicho agora ficou bonitão aí, pra ele ter achar graça. O bicho é sério, ganho. Aí, comprou duas, aí uma é pra guardar ela, né? Pra palpar, mano. Eles que uma é pra guardar, pra ficar de reserva, pra não estragar as luzes já, pô. Mas eu falei logo dois, porque é enrocado, mano.